do Senhor. Sentem-se, irmãos, por favor. Graças a Deus que nos dá vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos, façamos uma breve leitura do Evangelho escrito por São João, capítulo 5, e versículo 39. São João 5, 39. A palavra de Deus nos tem ensinado o seguinte: a palavra do Senhor Jesus, sem mim nada podeis fazer. Então, nosso guia é a Santa Palavra. E diz assim a palavra do Mestre: examinais as Escrituras, porque vós cuidais ter nelas a vida eterna, e são elas que de mim testificam. Amém. Graças a Deus, irmãos, por essa palavra. Olha, Igreja Santa, conforme o pastor Jair frisou, eu fui padre durante 24 anos. Eu sou filho de uma família católica praticante. Lá em casa, aos domingos não se fazia nada antes da missa. Nós íamos à missa às 7 horas. Então, depois da missa, depois de comungar, aí sim iríamos fazer e cuidar das tarefas daquele dia. Mas também tinha outras atividades na igreja, e eu comecei a participar. Claro que eu tinha um desejo ardente de ser padre, porque desde pequeno, claro, não é? Eu fui batizado, fui apresentado, fui consagrado, fui crismado, fiz a primeira comunhão, fui coroinha. Então, nada mais justo que ter esse desejo, não é, irmãos? E esta minha família me incentivou muito, minha mãe. Minha mãe conta. E quando, eu sou o primeiro filho do casal, que quando ela sentiu-se grávida, fez um voto, uma promessa ao Senhor do Bonfim, Senhor do Bonfim da Bahia, né? Nós somos baianos. E se fosse homem, naquele tempo não tinha esse tal de, como é que chama? Ultrassom. Há 60 e tantos anos, né? E se fosse homem, me colocaria para ser padre. Não sei eu, né? Quer dizer, eu não sei se alguma coisa ouvi o voto dela, mas que eu nasci homem, nasci. E é tanto que quando eu acabei de nascer, meu pai bateu na porta do quarto e a parteira falou: Senhorzinho, é um homem. Estou seguindo a minha trajetória. Mas, irmãos, dentro desta família, fui me preparando para o sacerdócio, que é o grande desejo de minha mãe e também de outros parentes. E em 1969, eu aqui tenho fotografias, eu ainda me bati no tempo de batina, aqui eu estou celebrando batizado e outras atividades inerentes ao sacerdócio. Tem mais fotografias, ali, molhando a cabeça da criança. 24 anos eu devo ter batizado mais de 20 mil crianças. Eu sempre fui um padre ativo. Quando eu me encontrei com Jesus, o mensageiro da paz escreveu aqui: o padre se converte na Assembleia de Deus. Sacerdote abandona tudo ao examinar a Bíblia. E eu, em 69, comecei na congregação dos padres clementinos,
Em 1974, eu me ordenei diácono, para no ano seguinte me ordenar presbítero. E aí começou. A congregação dos padres clementinos é uma congregação espalmada pelo Brasil inteiro. Uma congregação cismática, mas muito séria, dentro daquilo a que se propõe realizar. E eu, um belo dia, irmãos, fui encontrado por Jesus. Porque havia uma animosidade muito grande entre mim e os crentes, porque para mim o negócio de andar com a Bíblia debaixo do braço era coisa só de crente que não tem o que fazer. Mas Deus, irmãos, como Ele é onisciente, onipresente, onipotente, os seus olhos estão em todos os lugares. Aleluia! Ele ouve aquilo que nós até pensamos, ou até não, ouve os nossos pensamentos. Me marcou para que eu viesse a estar em meio a este povo de quem eu não gostava. Porque ele é bom. Agora, como diz o pessoal, ele não é vingativo realmente, mas ele é um Deus que marca para salvar, para resolver os problemas, para curar também, porque ele é um Deus curador, um Deus misericordioso, perdoador. Segundo a palavra dele, só existe um pecado que ele não perdoa, é a blasfêmia contra o Espírito Santo. É o Senhor Jesus quem proclama tal palavra. Então, irmãos, eu fazendo parte desta congregação, fui ter uma paróquia, parede meia com uma Assembleia de Deus. E aquela animosidade ficou maior ainda. Mas, irmãos, quando o nosso testemunho passa a ser um testemunho de verdade, mesmo calado, ganhamos almas para o reino. Lá, por exemplo, um belo dia me aparece, um domingo, por volta do meio-dia, três homens. Um se apresentou sendo pastor de uma igreja evangélica ali nas imediações, com seus dois auxiliares, e veio pedir emprestado uma passadeira, um tapete, porque no sábado seguinte, lá na sua igreja, teria um casamento, ele não tinha como recepcionar bem a noiva, colocando então o tapete, me pediu emprestado. Eu nem perguntei onde era a sua igreja. Emprestei o tapete. Os outros padres companheiros disseram que eu deveria pagar do meu bolso aquele tapete, que era propriedade da igreja, e eu não poderia fazer isso, porque aquele pastor não iria devolver aquele tapete. Eu disse a ele: olha, eu já ouvi dizer que os crentes são honestos, eu já ouvi dizer que os crentes não mentem, eu já ouvi dizer que os crentes cumprem a palavra que empenham. Então eu acreditei nele e emprestei o tapete. Não sei onde é a igreja dele, mas vamos ver. Irmãos, se aquele pastor fosse diferente, provavelmente hoje eu não estivesse aqui falando destas grandezas de Deus. Porque no dia prometido, no horário prometido, lá estava o pastor devolvendo o tapete que tomara emprestado. E eu atendia também, irmãos, veja como Deus começa a trabalhar. Eu atendia, por exemplo, também em velórios aqui na capital, para fazer a encomendação dos corpos dos mortos, dos defuntos. Fazia atendimento nos cemitérios. E um belo dia estava em um velório desta capital e foi informado que haveria um enterro com muita gente, e eram muitos crentes e muitos pastores que estariam ali, pois passaria por ali, seria sepultado naquele cemitério um líder da Assembleia de Deus. Então eu falei para o senhor: não fico aqui hoje, vou embora. Ah, mas e os católicos que precisam ser encomendados? Eu falei: deixa para outra vez.
Eu vou embora, porque quando esses pastores, esses crentes chegarem aqui, vão descobrir que eu sou um padre daqui, vão querer me converter. E eu fui embora, irmãos. Mas veja, Deus acompanha o teu passo. Deus acompanha os nossos passos, acompanhou o meu, os meus. Anos depois, não sei quantos anos depois, se 15, se 20, não sei. Deus entrou com um conflito muito grande em mim. E numa segunda-feira, eu andei por esta cidade nem quis. Saí de carro, saí de condução, peguei o metrô. E no metrô eu adormeci um pouco e alguém, durante a viagem, me acordou e perguntou se eu era crente. Eu disse que não era. Ele disse, é porque Deus está me revelando que você é um pregador da palavra de Deus. Imediatamente o trem parou, ele desembarcou, seguiu viagem duas ou três estações adiante, tomado por um impulso maior ainda. Eu desembarquei e andei por mais de uma hora, um mês de dezembro, uma segunda-feira. Um calor tremendo nesta cidade. Andei por mais de uma hora e, cansado, parei um pouco para descansar. E divisei a distância, homens muito bem trajados. Era umas 10h30 do dia de uma segunda-feira. Eu imaginei, esta hora, aqueles homens ali bem trajados, deve ser algum velório. Deixa eu ver do que se trata. Chegando em frente lá, irmãos, estava assim na fachada do prédio, Assembleia de Deus. E eu entrei, a porta estava aberta, eu entrei, alguém se dirigiu a mim, que eu alto lá, porque eu vou entrar aí e rezar um pouquinho. Olha, irmãos, eu não sei se naquele dia foi reza, se foi prece, ou se foi oração. Eu sei que foi o dia do meu encontro com Jesus. Ele me levou naquela igreja. E depois, ali dentro daquela igreja, eu descobri que aquela igreja era a igreja daquele pastor que eu não quis ficar no dia do seu enterro. E esse meu encontro foi ali, no Belenzinho, e foi o enterro do pastor Cícero. Porque esse nome eu não esqueci, porque estava lá no quadro. Então veja como Deus fez, irmão. Eu não quis ficar naquele enterro, naquele culto, seja lá o que for, porque era de um pastor, e que os pastores iriam me convidar para ser crente. E eu, querendo me livrar disso, não trabalhei, fui embora naquele dia, não atendi. Mas Deus me segurou e falou, agora vou te levar aonde aquele pastor militou a vida toda. E é lá que você vai me conhecer. E foi ali que eu me encontrei com Jesus, no culto dirigido pelo pastor Severino Pedro. E até hoje, irmãos, servindo ao Senhor. Mas muita coisa e muitas pessoas também me perguntam por que que eu troquei de religião. Eu não troquei de religião, irmãos, porque a palavra religião, dizem que deriva do latim religare, que é religar o homem a Deus. Ah, mas e o católico? A palavra católica é universal. Eu também. Mas Deus me mostrou muitas coisas. Um dia eu estava na paróquia, notem bem, irmãos, era uma época de quaresma, e nesta época a gente coloca do lado de fora para ser venerada a imagem de Cristo morto. E um homem adentrava a igreja num dia daqueles, ele muito preocupado, em altos brados, pedindo socorro, e se abraçava aquela imagem e pedia que ela o ajudasse. E eu simplesmente ali, conversando com ele, mandei que ele pedisse socorro a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Foi o que me veio a ideia. E dali um pouco ele foi embora. Meses mais tarde, ele me aparece muito bem vestido e diz, seu padre, lembra de mim? Eu não lembro do senhor, não. Ele contou a história e disse-me o seguinte: naquele dia eu saí daqui, ali embaixo, um homem me deu um folheto, e à noite eu fui naquele endereço, era uma igreja evangélica. E lá, naquela noite,
Deus resolveu o meu problema. E hoje eu sou um crente. Para me testificar. Foi o Deus que fez isto. Olha, irmãos, vi Deus operar milagres, isso também ajudou a que eu viesse para este caminho, me fortaleceu. Eu vi uma mulher morta, ela estava prestes a ter o seu filho e caiu, e a criança morreu imediatamente, porque ela caiu assim de bruços, não é? Uma altura até grande, e ela ficou roxa imediatamente, foram levadas ao hospital, e eu estava, um pastor me havia convidado para ir àquele culto, e eu estava lá no culto, prestando atenção às coisas, e entra uma mulher com uma peça de roupa e pedindo em altos brados que alguém orasse naquela roupa, e o pastor atendeu a oração, orou e despachou aquela senhora, e ela saiu correndo. Diz ela depois do testemunho que ao chegar no hospital a sua filha estava indo na maca para a sala de cirurgia, porque os médicos iriam operar pelo menos para salvar a mãe, porque a criança já estava morta. Mas a mãe, com aquela fé naquela oração, porque a fé, irmãos, é o firme fundamento das coisas que se esperam, convicção daquilo que não se vê. Nós não vemos Deus operar, mas nós sentimos a operação divina. Nós não vemos Deus curar, mas sabemos que é. Nós não vemos Deus abrir uma porta de bênção, mas sabemos que Ele abre porta de bênção. Isso é a fé. E ela, com aquela fé, conta que jogou a roupa sobre a sua filha. E poucos minutos depois, irmão, ela não precisou ser operada, porque reviveu ela e também a criança. Para e eu comecei, irmãos, isso vem me trazendo mais firmes para este caminho sobre o e trazendo. Quando eu larguei tudo, saiba de uma coisa, irmãos, qual seja a igreja católica, não importa, porque são várias. Às vezes nós pensamos que existe só uma igreja católica no mundo, né? Existem milhares delas. E seja qual for, o padre, o sacerdote, ele é sustentado por ela, o antigo, vive bem. E eu larguei tudo, eu não sabia fazer outra coisa, e eu fiquei desempregado, e faltou na minha casa o alimento. E eu pagava aluguel também. E me fui informado. Acabou o mantimento. Só dá para fazer mais uma vez, que é amanhã. E eu fui ler a Bíblia e disse: Deus proverá. Igreja, um colega tinha dito que eu ia morrer de fome no meio dos crentes. E eu fiquei preocupado, porque realmente passar fome é uma coisa terrível, né, irmãos? Quem quer passar fome? Ninguém. Mas eu fiquei preocupado. Mas depois, tempo depois, eu aprendi que o Senhor cuida dos seus escolhidos. E eu disse lá em casa: Deus proverá. E Deus proveu a minha casa, até aqui me tem ajudado, meu Senhor. E nada me falta, porque o Senhor é meu pastor. Nada me faltará. Este é o Deus que eu passei a servir. Larguei depois de tantos anos, irmãos, e Ele me deu honrado, me deu abençoado. O meu filho, uma ocasião, pequenininho, teve uma enfermidade terrível, ferida em todo o seu corpo, de alto a baixo, não havia médico que conseguisse curar, e deu formiga na cama do meu filho, formigas grandes, enormes, e o corpinho dele sangrava muito. Eu disse: Senhor, cure meu filho. E Deus me fez compreender e falou ao meu coração: dê banho no menino. E eu dei banho no menino, irmãos, para a glória de Deus. Para a glória de Deus. 3 dias depois, o Senhor me deu meu filho completamente sarado. Aleluia. Porque Ele é bom e a sua benignidade tudo é paz. Confie no Senhor, Ele pode curar você esta noite. Aleluia. Ele é o Deus que
aos seus discípulos, imporão as mãos sobre os doentes e os curarão. Vocês estão vendo as obras que eu faço? Maiores do que estas, vocês também farão em meu nome, porque tudo que ao Pai pedir em meu nome, crendo, recebe. Ficai em Jerusalém até que do alto sejais revestidos de poder, e é o poder do Espírito Santo. E aí, irmãos, minha vida continua, minha trajetória continua em busca da perfeição. Mas teve um dia antes também da minha decisão por Jesus, eu estava preparando uma procissão e estávamos preparando o andor, e entra um homem na igreja, eu acho que era o anjo do Senhor, e mandou que eu lesse na Bíblia Isaías 45:20. Quem pode ler para ver o que está escrito? Para ver que mensagem foi essa que o Senhor me mandou naquele dia, que o Senhor Deus me reservou especialmente naquela tarde. Isaías 45:20. Quem achou pode ler aqui. Congregai-vos e vinde. Congregai-vos e vinde. Chegai-vos juntos, vós que escapastes das nações. Nada sabem os que conduzem em procissão as suas imagens de escultura, feitas de madeira, e rogam um Deus que não pode salvar. Depois de lido, de me apresentado este versículo, o andor ficou pronto e ele foi encaminhado à procissão, e no caminho as mãos de Deus entraram em cena. Irmãos, as mãos humanas não quebram um arame, a não ser com a ajuda de ferramenta, mas as mãos de Deus quebram correntes. Arame, cabo de aço, quebra tudo. As mãos de Deus entraram em ação e os arames se partiram e o santo caiu e se quebrou em algumas partes. E aquele homem me reaparece e diz: é a esse Deus a quem você serve agora, que você tem de carregá-lo e consertá-lo? Não faça isso não. Adore ao Deus que faz o contrário. Adore ao Deus que nele é quem te ampara. Ele é quem te cura. Ele é quem te sara. É esse Deus a quem você deve adorar. E esta força o Senhor Deus foi me dando, foi colocando em meu coração. Irmãos, eu era tão contra a igreja evangélica, que quando a gente fazia quermesse lá, eu mandava os rapazes colocar a barraca do quentão bem na calçada dos crentes, para provocar os crentes. Mal sabia eu que eu é que estava sendo provocado a ser um deles. Porque o Senhor é bom, a sua benignidade. Aleluia! Glória a Deus! Irmãos, como nós estamos nós numa conferência, vocês podem fazer perguntas. Os irmãos aqui do fundo também, como diz a nova linguagem, né? Interagir comigo, né? Antigamente usaria outro termo, né? Agora é interagir. É bonito, né? Muito bonito. Então, irmãos, veja bem. Houve declaração de religiosos do passado que chegaram a dizer o seguinte: a leitura da Bíblia é um veneno. No ano de 1800 alguma coisa. A leitura da Bíblia é um veneno. Em seguida, este mesmo sacerdote declarou: a propagação da Bíblia é uma peste. Está na revista Sílabos, de 8/12/1864. Porque a leitura da Bíblia esclarece. E tudo que eu falo é com base na Bíblia. Porque a igreja, ela caminhou os primeiros séculos debaixo da égide, no primeiro século, debaixo da égide dos apóstolos e discípulos do Mestre. Depois a igreja continuou a sua trajetória, mas diz a história. Uns dizem que foi no ano 800, outros dizem que foi no ano 850, outros dizem que em 384 começou então a grande separação, o grande cisma, porque só existia uma igreja.
E depois essa igreja foi denominada Igreja do Oriente e Igreja do Ocidente. Primeiro, a igreja teve 5 sedes. Jerusalém foi a primeira sede, o primeiro concílio, inclusive, Jerusalém, Antioquia, Constantinopla, Alexandria. E no Ocidente, a grande sede, na cidade de Roma. Depois houve a separação das igrejas. Então elas receberam um título, e cada uma tem o seu próprio título. Por exemplo, as igrejas do Oriente receberam o título de Igreja Católica Apostólica Ortodoxa, e completa com o nome do país onde ela está. As igrejas do Ocidente receberam o título de Católica Apostólica também, e completa com o país onde ela está. Católica Lusa, Italiana, Brasileira, Uruguai, e por aí vai. Muitos, porém, os dogmas e as doutrinas são sempre os mesmos. Para a sua trajetória de vida. Então, irmãos, todas aquelas, tudo aquilo que eu aprendi na ortodoxografia começou a calar dentro de mim, a me trazer conflito. Por exemplo, aos domingos, quando eu ia batizar as crianças, eu comecei a sentir um conflito interior muito grande, porque eu cobrava muito caro para batizar uma criança. E eu perguntava a Deus: isto aqui, Senhor, que eu estou fazendo, lhe agrada? E eu quero saber, Senhor, tudo sobre o batismo. E o Senhor me esclareceu nesta palavra, Igreja de Deus. Me esclareceu nesta palavra tudo sobre aquilo que eu queria saber. Sobre os dogmas, tradições, sobre essas questões todas. Porque Ele é bom, porque a sua benignidade dura para sempre. Ele me mostrou, por exemplo, que ao 8º dia de nascido, o Senhor Jesus fora levado ao templo de Jerusalém para ser apresentado pelo sacerdote ao Senhor Deus. E diz a Bíblia que Simeão, o homem temente a Deus, foi impulsionado pelo Espírito Santo a ir ao templo, e lá encontrou-se com Maria e José levando o menino Jesus. E diz a Bíblia que ele pegou o menino em seus braços e agradeceu a Deus e disse: agora, Senhor, pode despedir o teu servo, porque os meus olhos viram a tua salvação. Jesus foi apresentado no templo. Apresentado a Deus, como é o costume até hoje, segundo a Bíblia Sagrada. Porque o batismo, irmãos, ele é batismo para depois do arrependimento. São João foi batizando, está escrito na Bíblia. Ele batizava e todos confessavam os seus pecados. São Mateus 3,5 diz assim: e eram por São João batizados no Rio Jordão, confessando os seus pecados. Jesus disse: quem crer e for batizado será salvo. Em São Marcos 16,16. Em São Lucas está escrito: e cumprindo-se os dias da purificação segundo a lei de Moisés, o levaram a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. E eu comecei a compreender, irmãos, que uma criança não tem do que se arrepender. Então, aquele batismo que eu fazia ali era apenas para usufruir dele. E nada acrescentava espiritualmente. Porque uma criança vai se arrepender? Porque se Jesus chamou as crianças assim e diz: deixai vir as minhas criancinhas, porque das tais é o reino do céu. Ele nunca disse isso ao adulto. Nunca disse para as crianças. E então eu apresentei tudo isso ao Senhor. Disse: Senhor, me dê forças para que eu siga a trajetória da sua palavra, da Bíblia. Porque ele diz: examinai as escrituras, elas são elas que de mim testificam. Então, irmãos,
buscando mais entendimento nesta palavra, encontrei no livro de Baruque, capítulo 6, versículo 25. E o livro de Baruque é um livro considerado apócrifo por todas as igrejas cristãs. Diz assim: 100 pés são carregados nos ombros, mostrando sua falta de valor. Até quem cuida deles faça vergonha, pois se um desses cai no chão, ele que tem de levantá-lo. E confirmou Isaías 45, 20. Isto tudo aumentou o meu desejo de servir a este Deus. Embora eu tivesse medo de passar uma dificuldade maior, porque eu não conhecia este Deus em espírito e verdade, como devemos conhecê-lo. Então, irmãos, eu descobri outra coisa. Eu descobri que muita coisa das quais eu ensinava, eu estava tirando atributos de Deus e colocando em outras pessoas. Porque os atributos de Deus são onipresença, onipotência e onisciência, não é isso? Esses atributos são exclusivos dele, mais de ninguém. E se houver algum outro que ouve a minha voz, o meu pedido, o meu chamado, eu estou tirando de Deus esses atributos e dando a um ser humano que é muito pequeno diante de Deus. Moisés, o maior profeta da Bíblia, estava no monte e Deus disse a Moisés: vira para lá, Moisés, se esconde até a minha glória passar. Homem nenhum que veja a glória de Deus, isso é a glória de Deus muito forte. Agora, irmãos, eu dar a outrem, a um ser humano igual a mim, um desses, os três atributos únicos de Deus, eu estou afrontando ao próprio Deus, porque Ele ouve o nosso choro, ouve a nossa oração, ouve o nosso pensamento. Jesus diz: se alguém olhar com olhar impuro, já cometeu o pecado. E tudo isso, irmãos, também fez parte da minha vinda ao encontro de Jesus. Quando eu ia comentar a aula do fundo, que eu fazia isso várias vezes por dia, o fundo está no esticadão. Aí você vai pensar no fundo. Uma das orações da iluminação é assim: que os anjos te recebam e te acolham e te levem ao seio de Abraão. Mas ele já está morto. Ele não está ouvindo nem sentindo, porque a oração pode muito em seus efeitos, a oração do justo, mas quando todos nós estamos vivos. Hoje nós oramos uns pelos outros, e Deus ouve a sua oração em meu favor, ouve a tua oração em favor de alguém, e Ele atende e opera, Ele vai lá e abençoa. E eu perdoava o pecado do outro. Mas acontece que nós acabamos de ler que para ser perdoado é preciso confessar os pecados diante de Deus. E não é diante do pastor Jair, não, viu? Não venha confessar para o pastor Jair, não, que vai ficar pior. Confesse para Deus e peça ao pastor Jair uma oração. E ele vai orar, porque a oração injusta pode muito. É, aleluia. Glória a Deus. Então, irmãos, essas minúcias, às vezes nos afastam de Deus, mas é importante um conhecimento à luz da Bíblia. Ela não é contra nada, ela é a favor, é da salvação. Mas só vai ser salvo quem crer e for batizado, porque é Jesus que está dizendo: quem crer e for batizado será salvo. E o batismo é este: crer em Deus, crer no unigênito Filho de Deus. Confessa a Ele os pecados, faz o apostolado, aprende, e depois pede o batismo, e aí terá o nome escrito no livro da vida.
E isto também, irmãos, me fez compreender. Eu participava de festas e uma ocasião eu fiz uma festa para dizer 5 mil crianças num dia só. Cobrava 50 reais no batizado. Mas me arrependi, Deus. E pedi perdão a Deus. Mas ele me perdoou. Porque ele é bom. Porque a sua benignidade dura para sempre. Aleluia. Aleluia. Não faça vontade. Se tiver vontade de perguntar alguma coisa, perdão, que já está terminando para orar, hein? E o pastor já aí, logo no começo, já deu um puxão de orelha no pregador. Olha o tamanho. Aquele chama a mão. Ele só assim, ó. Deu uma puxada e foi uma bênção. Não, porque tem pregador por aí. Lá no Belém acontece muito isso, né? Já vou parar. Já estou parando. Só mais um. Então, irmãos, já que ninguém pergunta, eu vou falar uma outra coisa. Que também me chamou muita atenção. A questão que eu pregava sobre o purgatório. Então, o purgatório é o seguinte. Todo mundo aqui sabe, deve saber o que é o purgatório. Para o purgatório, quem vai? Vão para lá todos os pecadores. Mas aqueles que receberam a extrema-unção não vão para o purgatório. Quem recebe a extrema-unção não vai. Só vai quem não recebe. E depois, fui examinar a Bíblia. A Bíblia me diz que Deus aqui relata em sua palavra: existe céu para os salvos e inferno para os perdidos. E só não tem outro lugar intermediário, não. Isso aí é uma parte sacramental dele. Tem, gente, que existe sacramento, que é atitude, ação espiritual da igreja, de instituição divina. É sacramental, ação de instituição religiosa, de instituição humana, de instituição eclesiástica. E o purgatório não é sacramento, porque a Bíblia não consta este sacramento. O Salmo 97, versículo 7, 17, diz assim: os ímpios serão lançados no inferno. Os ímpios serão lançados no inferno. E todas as gentes que se esquecem de Deus. Se esquecem de Deus e se lembram de tudo na vida, menos de Deus. É a Bíblia que relata. Eclesiástico, no capítulo 38, não se diz assim: não se esqueça da morte, não há retorno. Não é um versículo muito grande. 38, também o 41 do livro do Eclesiástico, que não tem na Bíblia que nós usamos, só tem nas outras. Nas outras Bíblias, nas Bíblias universais, na Bíblia católica. Então, irmãos, vai para o purgatório. Aquele que me passou pela extrema-unção, agora ele sai de lá. Ele passa um tempo lá, uma fase, e ele sai de lá. Mas para ele sair, é só com reza, muita reza. Com muita missa. A missa tira o sujeito do purgatório. Mas a Bíblia relata isso que eu acabei de ler, e muito mais. Porque diz que na mansão dos mortos não há vida. Na mansão dos mortos, no livro do Eclesiástico, diz também que na mansão dos mortos ninguém ficará discutindo sobre a vida. Porque primeiro a vida, depois a morte. E então segue-se o juízo. É a Bíblia quem relata. Segue-se o juízo de Deus, o julgamento do Senhor, que todos ressuscitarão ao soar da última trombeta. Todos ressuscitarão. Uns para ir ao encontro de Cristo nos ares. Maria não ressuscitou. Não, Maria ainda não ressuscitou. Porque a Bíblia diz que a terra dará os seus mortos, as águas darão os seus mortos.
1 Coríntios 15:52 está escrito: ao soar da última trombeta, os mortos, incluindo, não diz que são os mortos diante de diluviano, não diz que são os mortos de pós-diluviano, não diz que são os mortos depois do terremoto do Calvário. Todos os mortos ressuscitarão, irão ouvir aqueles que ressuscitarão para a salvação, irão ao encontro de Cristo nos ares. Os outros que não, irão enfrentar o tribunal de Deus, o tribunal branco, como diz a palavra, e abrir-se-ão ali, está escrito, abrir-se-ão ali livros, livros, e o livro da vida. Quem não estiver escrito nele, não terá parte com Deus. Portanto, os apóstolos, os discípulos, os profetas, os juízes, os reis, São Joaquim, Santana, Pai São João, Maria, São José, todos eles ressuscitarão no mesmo dia ao chamado de Deus. Após o chamado de Deus. Agora, que eles vão para o céu, vão. Que eles vão para o céu, vão. Eles estão garantidos. Não tenho dúvida disso, não. Agora, eu estou lutando para chegar lá. E vamos lutar juntos. Então, Maria irá entrar no céu. Talvez na primeira fileira. Ao encontro de Cristo. Ela irá para as bodas do Cordeiro. Com o corpo transformado, que a Bíblia diz que esses corpos serão transformados. Não haverá distinção de homem e de mulher. Serão servos do Senhor, servos do Deus Altíssimo, salvos, comprados e resgatados da terra pelo sangue do Cordeiro lá na cruz do Calvário. Quando abrir os braços, mãos furadas, pés também envasados, e ele diz: Pai, perdoa-os, eles não sabem o que fazem. Pai, em tuas mãos está tudo consumado, Pai, e em tuas mãos eu entrego o meu espírito, e com ele o nosso espírito também. Diz a Bíblia: todo olho verá o Senhor quando vier sobre as nuvens com louvor e grande glória. Olha, irmãos, a vida lá no céu será eterna. É a vitória da vida sobre a morte. A vida lá no céu será eterna. Mas saibam de uma coisa também: no inferno, a vida também será eterna. Porque todos ficarão lá no inferno por toda a eternidade, os que forem para lá. Os que forem para o céu estarão na eternidade glorificando a Deus. E os que forem para o inferno ficarão na eternidade sofrendo as amarguras do inferno. Diz a Bíblia que ali é fumaça de enxofre, ali é sofrimento. Serão todos acusados constantemente dos males praticados aqui na terra. Você negou a Deus, por isso que você está aqui. A parábola do rico Lázaro demonstra isso. Quando o rico pediu: Lázaro, olha o teu dedo, será sede eterna. Para isto, irmãos, só há uma atitudezinha de nada: deixar tudo e servir ao Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Aleluia! E nada de servir ou pedir a quem já viveu e morreu, a ser humano, porque os mortos estão descansando. São João, no Apocalipse, ele diz que olhou e viu debaixo do altar de Deus todos os mártires em repouso. Eles não estavam ali acordados para ouvir. E se um desses mortos aí for ouvir a nossa oração, como eu disse no começo, ele tem a onisciência, e a onisciência é só para Deus.
Porque, irmãos, vamos analisar uma coisa, breve. Meu pai já morreu, por exemplo. Meu pai faz 50 anos que meu pai morreu. Depois que ele morreu, eu passei momentos difíceis. Claro. Ora, se ele lá onde ele está ouvisse o meu pedido, no dia que eu estava passando grande necessidade, ele teria vindo me socorrer ou não teria? Qual é o pai que não socorre o filho? Logo está provado que lá na mansão dos mortos só há silêncio. É aquele silêncio técnico, né? E o morto não ouve nada. Se com uma simples, como é que chama? Anestesia, o médico pode cortar a gente todinho, que a gente não sente nada. Na morte, o espírito vai se apresentar diante de Deus para ouvir a sentença. Portanto, irmãos, para o céu, está escrito em São João 3,13. São João 3,13. Só para provar, quem achou ler? Se eu achar primeiro, eu leio primeiro. Pronto, já achou aqui. Olha, ninguém subiu ao céu, senão o que desceu do céu. Repita, irmão. Ora, ninguém subiu ao céu, senão o que desceu do céu, o Filho do Homem que está no céu. Então lá no céu só tem o Pai, o Filho e o Espírito Santo, os anjos auxiliares dele, arcanjos, querubins lá, e só tem mais ninguém. Não tem. Aqui no Atos, no livro do Atos, dos Atos, está escrito que Jesus foi visto subindo ao céu. Não diz que viu mais alguém subir. Ninguém mais subiu. Para o céu só voltou aquele que de lá veio. Jesus. Portanto, no céu não tem ninguém intercedendo por você, não, viu? O único que intercede por você é Jesus Cristo, o homem que está na vida. Ele sim é o nosso intercessor. E às vezes nós não alcançamos muitas vezes porque não sabemos pedir a Ele. Peçamos a Ele com sabedoria, não para gastar em nossos deleites, mas peçamos pela nossa necessidade, pela necessidade do nosso país, da nossa nação, do nosso povo, dos nossos governantes, das nossas autoridades e principalmente dos irmãos que sentam conosco na igreja para glorificar o nome do Senhor. Aleluia. Deus é bom, Deus é maravilhoso. E terminou o meu horário, até passei uns minutos, mas não tem nada. O pastor já ia perdoador também, ele vai me perdoar. Não é, pastor? Vai ver. Eu escrevi, esse aqui é mais um livro que eu escrevi, intitulado Verdades e Mitos da Fé. E não é livro pirata, não, viu? É registrado de nome, tá vendo aqui? Código de barra. Tem aqui a página da catalogação de publicação. Está tudo aqui. E aqui eu falo sobre ortodoxografia, que é o estudo dos dogmas e tradições. E eu não critico as ações da igreja que eu pertencia. Não, não critico. Eu comparo com a Bíblia. Por exemplo, sobre a cruz, eu trago aqui a história da cruz. Desde o início, até como ela foi inventada. E o que foi a cruz? A história completa aqui, os versículos que falam dela, as questões de Maria, do purgatório, a procissão, tudo aqui nesse livro, pequenininho, para ficar fácil de ler. Dê de presente as pessoas, vamos esclarecer as pessoas, sem criticar a religião de A ou de B ou de quem quer que seja. Aprendamos de Deus. E um dia eu estava na igreja e o pastor Severino perguntou: quem deseja hoje entregar-se a Jesus? Eu fui o primeiro a levantar a minha mão ali no Belém. 11 anos se passaram e eu continuo no Belém. Continua. A igreja sempre me recebe bem, porque é Cristo que nos recebe. E agora eu pergunto, em nosso meio,
a alguém que deseje entregar-se a Jesus como eu fiz, como nós fizemos, alguém que deseja ser rafileiro conosco neste caminho. A ação dos padres clementinos. Em 1974, eu me ordenei diácono para, no ano seguinte, me ordenar presbítero. E aí começou. A congregação dos padres clementinos é uma congregação esparmada pelo Brasil inteiro. Uma congregação cismática, mas muito séria, dentro daquilo a que se propõe realizar. E eu, um belo dia, irmãos, fui encontrado por Jesus. Porque havia uma animosidade muito grande entre mim e os crentes. Porque, para mim, o negócio de andar com a Bíblia debaixo do braço era coisa só de crente que não tem o que fazer. Mas Deus, irmãos, como Ele é onisciente, onipresente, onipotente, os seus olhos estão em todos os lugares. Aleluia! Ele ouve aquilo que nós até pensamos, ou até não, ouve os nossos pensamentos. Me marcou para que eu viesse a estar em meio a este povo de quem eu não gostava. Porque Ele é bom. Agora, como diz o pessoal, Ele não é vingativo realmente, mas Ele é um Deus que marca para salvar, para resolver os problemas, para curar também, porque Ele é um Deus curador, um Deus misericordioso, perdoador. Irmãos, façamos uma breve leitura no Evangelho escrito por São João, capítulo 5, e versículo 39. São João 5, 39. A palavra de Deus nos tem ensinado o seguinte: a palavra do Senhor Jesus, sem mim nada podeis fazer. Então a nossa. Nosso guia é a Santa Palavra. E diz assim a palavra do Mestre: examinais as Escrituras, porque vós cuidais ter nelas a vida eterna. E são elas que de mim testificam. Amém. Graças a Deus, irmãos, por essa palavra. Olha, a Igreja Santa, conforme fosse eu, naquele tempo não tinha esse tal de, como é que chama? Ultrassom, há 60 e tantos anos, né? E se fosse homem, me colocaria para ser padre. Não sei eu, né? Quer dizer, eu não sei se alguma coisa ouvi o voto dela, mas que eu nasci homem, nasci. E é tanto que quando eu acabei de nascer, meu pai bateu na porta do quarto e a parteira falou: seu Nozinho é um homem. Estou seguindo a minha trajetória. Mas, irmãos, dentro desta família, fui me preparando para o sacerdócio, que é o grande desejo de minha mãe e também de outros parentes. E em 1969, eu aqui tenho fotografias, eu ainda de batido, no tempo de batina, aqui eu estou celebrando batizado,
e outras atividades inerentes ao sacerdócio. Tem mais fotografias, ali, molhando a cabeça da criança. 24 anos eu devo ter batizado mais de 20 mil crianças. Eu sempre fui um padre ativo. Quando eu me encontrei com Jesus, o mensageiro da paz escreveu aqui: o padre se converte na Assembleia de Deus. Sacerdote abandona tudo ao examinar a Bíblia. E eu, em 69, comecei na congregação. Segundo a palavra dele, só existe um pecado que ele não perdoa: é a blasfêmia contra o Espírito Santo. É o Senhor Jesus quem proclama tal palavra. Então, irmãos, eu fazendo parte desta congregação, fui ter uma paróquia, parede meia, com uma Assembleia de Deus. E aquela animosidade ficou maior ainda. Mas, irmãos, quando o nosso testemunho passa a ser um testemunho de verdade, mesmo calado, ganhamos almas para o reino. Lá, por exemplo, um belo dia me aparece, um domingo por volta do meio-dia, três homens. Um se apresentou sendo pastor de uma igreja evangélica ali nas imediações, com seus dois auxiliares, e veio me pedir emprestado uma passadeira, um tapete, porque no sábado seguinte, lá na sua igreja, teria um casamento, ele não tinha como recepcionar bem a noiva, colocando então o tapete, me pediu emprestado. Eu nem perguntei onde era a sua igreja. Me emprestei o tapete. Os outros padres companheiros disseram que eu deveria pagar do meu bolso aquele tapete, que era propriedade da igreja, e eu não poderia fazer isso, porque aquele pastor não iria devolver aquele tapete. Eu disse a ele: olha, eu já ouvi dizer que os crentes são honestos, eu já ouvi dizer que os crentes não mentem, eu já ouvi dizer que os crentes... O pastor Jair frisou: eu fui padre durante 24 anos, eu sou filho de uma família católico, praticante. Lá em casa, aos domingos não se fazia nada antes da missa. Nós íamos à missa às 7 horas, então depois da missa, depois de comungar, aí sim iríamos fazer e cuidar das tarefas daquele dia. Mas também tinha outras atividades na igreja, e eu comecei a participar. Claro que eu tinha um desejo ardente de ser padre, porque desde pequeno, claro, não é? Eu fui batizado, fui apresentado, fui consagrado, fui crismado, fiz a primeira comunhão, fui coroinha. Então, nada mais justo que ter esse desejo, não é, irmãos? E esta minha família me incentivou muito, minha mãe. Minha mãe conta que quando eu sou o primeiro filho do casal, que quando ela sentiu-se grávida, fez um voto, uma promessa ao Senhor do Bom Fim. Senhor do Bonfim da Bahia, né? Nós somos baianos. E se...